amigos. O programa de hoje vai mostrar o caminhão móvel de solda elétrica e os componentes e recursos que fazem dele um grande aliado para reparar defeitos na nossa malha. Olha, é um processo minucioso e muito bem planejado. Vamos conhecer? Para que os trens permaneçam nos trilhos com segurança, equipes bem treinadas trabalham firme no processo de manutenção. Aqui na MRS, dois caminhões de solda elétrica são responsáveis por remover defeitos superficiais ou pontuais na via, promovendo a troca do trilho com o auxílio de um kit rodo ferroviário, de uma máquina de solda, um gerador elétrico e do puller, responsável pelo alinhamento dos trilhos. O gerador, ele transmite energia elétrica, a máquina, por sua vez, aquece a ponta dos trilhos. A partir do momento que o trilho é forjado, uma ponta contra a outra, o resultado da solda é completamente, basicamente, o material do trilho, quer dizer, não tem nenhuma adição, não tem risco de nenhuma inclusão de material, então, o que nos gera um resultado muito, muito favorável. O planejamento é feito por uma equipe especializada e um dia antes do trabalho em campo, acontecem a verificação e a medição nos locais. Mais moderna e com tecnologia superior, a solda no trecho começou a ser realizada há 2 anos, economizando mais de 600 toneladas de trilhos. A nossa máquina, ela se estende para fora do caminhão por meio de um guindaste, abaixa o nosso equipamento em cima do local onde foi marcado no dia anterior. Na hora da execução, programa a máquina, né? E ela faz tudo, o processo é automatizado, ela faz tudo sozinha. Esse caminhão, ele faz parte de uma nova tecnologia que chegou na empresa a fim de melhorar a qualidade das soldas elétricas, no caso viável hoje em dia, que são executadas somente no saleiro, mas com o caminhão ela veio a agregar mais valores às soldas no trecho. Gostou de conhecer um pouquinho do trabalho do caminhão de solda? Então fique ligado e mande suas sugestões. O e-mail está na tela.